vivo do alto mar. Embarcação no farol com motor quebrado aí. Galera fazendo uma operação pra resgatar até em terra. O mar deu uma engrossada na costa. E aí, macaco, deu pane no sistema então? Deu, não vai ser nossa entrada agora, tá meio ruim. Então tá ruim aí a entrada, né? É, eu digo aí a entrada do porto ali, galera. Vamos fazer a logística da galera aí. Olha lá, Jango. Oi! Barbaridade! Já avisaram? Já avisaram? A água tá linda. Momento do reboque agora. Agora a embarcação aqui vai puxar outra. Bora, rapaz, vou com Deus aí. Olha o tamanho das ondas passando aí. Agora é a hora tensa do resgate. Olha o tamanho do mar batendo nas pedras, ó. Fazendo a vaga. Ondulação, galera. Agora é o momento crítico que eles têm que ter experiência de fazer a melhor vaga.
Aí, fez a vaga agora. Tem que acelerar agora. Vaga boa pra caramba. Resgate concluído com sucesso. Missão concluída, hein, macaco? Ih, câmbio! Graças a Deus, tudo certo aí.